brothers got that gas and they always be smoking like a Rasta. Fucking with me, call up on the Uzi and show up, man, them the shot toss. When my homies pull up on your block, they make that thing go gratata. I've been fucking hoes and popping pillies, man. I feel just like a rockstar. Rockstar, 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 rockstar. I feel just like a rockstar. Tinha aquele sonzinho. Ai, mano, deixa eu levantar aqui já. Chega já por hoje, velho. Tô bronzeado já demais. Tô ficando gostosinho. As meninas gostam assim. Se bem que eu tô tomando bronze de roupa, né, mano? Mas tá bom, velho. Ai, não é nada pra fazer nessa casa, mano. Namorado, namorando, mano. Cadê o pessoal, velho? Falando nisso. Deixa eu ver se tem alguém aqui em casa. Oi, galerinha! Eita, pegou. Mano, eu a porra da placa e me arrebentei tudo, mano. Que foi, viado? Aconteceu aí? Ô, viado. Mano. Fala aí. Eu fui lá dar um grau, mano, naquele pique, viado, tá ligado, né? Naquele pique viado. Picoso mesmo, mano? É, viado, naquele picudo, tá ligado, mano? Nossa, daí, mano, picudo ou bicudo, grau, viado? Não sei, mano, os dois é viado. Ô, viado, eu fui dar um grau, mano. Caí, viado, me ralei tudo. Pô, viado, na moral, mano. Sério, velho? Mano, mas. Oxi. Que é isso, viado? Mano, tem óleo aí, mano. Cuidado, mano. Da moto. Nossa, velho. Oxi, não tem óleo aqui não, viado. Ué? Tô passando. Olha, vai cair, mano. Tô passando. Ah, caraca. Ai, tá. Ah, viado. Caraca, mano. O que tá acontecendo? Esse tiro tá mal liso, velho. Tem que jogar uma água aqui depois, viu? Mano, mas, velho. Mano, paguei um pau pra sua XJ, hein, mano? Que você comprou, velho. Meu Deus, mano. Muito linda, mano. Meu senhor amado, velho. Onde você comprou essa moto aqui, velho? Tem moto lá, velho. Comprei na concessionária. Tem moto ali, ó. Na principal lá. Qual? PDM? Agora esqueci o nome, mano. É. Ah, tô ligado onde que é. Nossa, mano, essa moto é muito linda, velho. Posso subir nela, velho? Sobe, velho, tem. Nossa, velho. Que motão, velho. Ah, velho, mas bem que essa moto aqui tá velha, hein, velho. Come aí. Nossa, porra, você de quem? Nossa, muito louco essa moto aqui, meu Deus, mano. Não, velho, minha moto, você é louco, velho. Já era, mano, tá um fim nessa moto aqui. Melhor trocar, né, pô? Coitadinha, né, velho? Caramba. Essa moto é antiga. Ah, velho, é antiga, né, velho? Caralho, velho. Mano, você é louco. Pensaram bem em verdade, né, mano? Tá na hora de eu trocar já. Você tá de moto nova e eu tô na merda. Mano, vamos ver se tem umas motos. Que moto tinha lá quando você foi lá na PDM, lá, velho? Tinha MT, tinha Hornet. MT, mano? Muito bagulho, velho. Outros dias eu tava vendo umas fotos de uns MT lá. Vi também um cara lá que tinha uma XJ igual. Uma XJ também, assim, que era branco ou vermelho. E comprou uma MT lá. Lá no YouTube lá. Então, mano. Um tal de Mike, pô? É, acho que era. Acho que era. Ah. Então. Obrigado. Aí, vamos lá ver, velho. Se eu encontro umas modos da hora lá. Bora lá, viado. Mas leva. Tem dinheiro. Eu tenho, mano. Eu tenho, sim, no banco. Mas aí qualquer coisa eu dou em tipo, eu inteiro o dinheiro com a minha moto, ligado? Entendeu? Cê, viado. Vai cair com a minha, viado? É, deixa eu dar uma volta na sua, viado. Vai lá, vai lá. Então você leva a minha aí, viado. Vou pegar. Leva, pô. Só botar o capacete aqui. Ah, então vamos lá, viado. Vai lá, viado. Mano, essa sua CJ, velho, tá muito monstra, velho. Na moral, velho. Fala pra ti, velho. Tá, né, viado? Ah, muito linda, viado, mano. Viado, vai rir de mim, né? Por quê? O único capacete que tinha aqui, mano. Que isso, doido? Meu azulzinho, viado. Mano, nossa, velho. Não... Eu sou apaixonado em XJ também, viado. Na moral, mano. Velho. Top. Mano, eu só não gosto muito de Hornetão, mano. Hornet.
Ela corre mais que a Jota, mas eu não acho tão bonita, velho. A não ser aquele modelo 2010 lá, velho. Tá ligado? Ah, tá ligado. Tem um painelzinho diferente. Nossa, aquela é monstro. Mas aí, velho, vamos meter o pé lá pra concessionária logo? Que eu vou te dar um pau, velho. Bora, velho. Você tá acelerando, né? Calma aí que eu vou te buscar, filho. Quero ver se não. Eu quero ver então, vem, filho. Ah, então vambora. Ê, viado, aqui não aguentou não, Xijotão, hein, fi. Xijotão é monstro. Xijotão é bolado. Também, olha a moto que tá, mano. Oba. É, mas minha moto também é monstro, fi. Mas esse Xijotão, pelo amor de Deus, velho. Gostou ela aqui? Aqui? Tá na mão. Tá na mão, tá na mão. Mano, bicho, é bonitona demais, velho. Você é louco, dá um. Vai dar um beijinho. Eita, pico. Ô, gordão, gordão. Não sei como a moto aguenta, viado. A bicha tá sofrendo, hein, mano. Eu não consegui, não. Não, ela. Deixa o cara, velho, deixa o cara. Mano. Gordão! Para, viado! Respeita! Ele caiu, viado. Caiu. As pernas até mole, viado. Mas aí, viado, vamos lá. Deixa aí, ô, vou deixar os capacetes aqui, mano. Ô, viado, Dres, vamos tomar cuidado, viado. Porque a última vez que eu vim aí, viado, tinha um gordão bem mal educado, mano. Que é dono da concessionária, mano. Aham, mano. Sei o cara lá, mano. Educado, deixa mano. Ele, filho. Se ele vir com as gaças, já dou uns cortes, uns cortezão no monstro dele, velho. Quero ver, vamos lá. Vamos entrar lá. Bora lá, mano. Não, senhores, aqui não seres Big Mac. Não, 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 não temos isso. Temos carros. Mas o que é isso, mano? O que eu vi? Não, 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 sai da minha loja. Não, não tem, não. Sai da minha loja. Ai. Ô, Gordon, ô, quer dizer, ô, senhor. É, ó, o McDonald's, ele fica duas quadras daqui, ó. Clientes mais agradecidos que nós temos. Buenos dias, senhores, sejam bem-vindos à minha loja. Bom dia, cabeça de rolão. Ô, quer dizer... O que vocês estão falando? Qual seu nome? Qual ser seu nome? Não, blé. Não, não, eu entendo sua língua, não precisa falar minha língua. Ah, ok. Está bem, cabrão, ô. É, senhor? Viadão. Zero. Então, senhor, eu tô atrás de uma moto aí. As motos. Não, tu não está atrás da minha moto, tu está em minha frente. É, não, tu quer dizer assim, moto. O cara é que é burro, mano. É, meu Deus do céu, velho. O que tem de cabelo tem de esperto, mano. Mas assim, eu tô atrás de uma moto. Se tu tem de beleza também, tu tem de esperto. Ah, então se tem gente errado, vezes de QI. Não. Mas aí, eu tô querendo comprar uma moto, senhor. Qual é o seu nome? Tu queres comprar uma moto? Para suas ordens, meu nome é esse Cabrón. É senhor Cabrón? Ok, Cabrón. Sim, nós temos dois tipos de motos aqui, se tu queres ver. Nós temos esta moto que é uma ronda de viagem, sim. É 1.300 cilindradas. Nossa, moleque! Deixa eu montar nela. Monta nela. O valor dela está na faixa de 42 mil dólares. Nossa! Cara! Olha, meu filho, você tem uma comidinha pra mim, filho? O que era? O quê? Uma comidinha. Não, não quero, não. Por favor, saia da minha loja. Não, mano, não vou te enganar, mano. Eu quero uma comidinha, mano. Não, quero isso. Ele quer comida. Quer comida? Ô, senhor. Eu tenho. Eu tenho umas moedinhas aqui, ó. Mas esses clientes estão achando que é moedinha falsa, caralho. Cara, mano, dá uma moedinha pro cara pra ele vazar aí, mano. Muito obrigado aí, mano. Saia da minha loja, saia. Ô, o carequinha tá puto. É, então, deixa aí. Então, senhor, eu não gostei dessa moto. Ela é bonitona, nossa, muito tecnológica, mas... eu acho que é a moto mais de família, sei lá, de tiozão, né? É a Volvo Moto. Sério, é uma bela moto, tipo para gratis, você. Senhor. Não, é uma Volvo Moto essa aqui, velho. Não era, não, Mabel. Eu tenho duas desta. Então tu queres dizer que eu sou um vovô? Não. Claro, não, quer dizer, sim, mas... Não, também temos esta moto aí. Que moto? Esta é MT aqui. MT-09, nossa, essa... Isso aqui é motão, velho. Nossa. É uma motinha. Tu consegue empinar uma dessa aí, coroa? Nossa, moleque. Não, mas tu me desafiaste. Eita. Eita, doido. Caraca. Calma aí, senhor. Não faz isso não com a moto, velho. Você quiser empinar uma motinha. Não, se eu quiser. Não, senhor, não, senhor. Não, mas você vai cair. Se eu quiser comprar, mano, vou baixar o preço, hein. Eita, pega. O coroa. Mano, esse coroa é louco, viado.
Ô senhor, tá bom, tá bom, tá bom, tá bom, tá bom, tá bom. Nós acreditamos. Que tu desse azar um moleque de óculos dentro da loja. Acreditamos em você, Hugo. Tá. Acredita? Bom. Agora sim. Mas aí, o que mais? Ah, carro, eu não tô querendo carro não, mas olha esse BMW Samsung. Nós estamos com uma bela promoção de carros, de você pode pagar em até 20 parcelas. 20 só? Eu queria parcelar em 562 vezes. Ah, Josinho, mas tu queres demais, não? Não, não, não. Nossa, esse Mustang aqui, ó, pena que eu já tenho dois, né, velho? Caralho, tu tem dois Mustang? Tenho, tenho um, não iguais, um antigo e um novo. Um 3 não dá não, né? Deixa eu... Pode entrar nele? Nossa, esse Mustang tá bonitão, velho. Pode. Deixa eu ver como que ele tá. Ser um Mustang 5.0 com motor. Nossa, muito forte. Nossa, mãe. Que carro. Isso é perfeito para a corrida. Top, mano. Meu Deus. Sai, mas entra aí, velho. Toma aí, velho. Tá aberto aqui, cara, aqui. Caraca, doido. Nossa, que é mal mais do cara. Carrão, mano. Meu caralho, Deus, velho. Deixa eu lhe mostrar um negócio, por favor. Mostre, me nombre. Nossa, olha o motor dele. 5.0. Nossa, esse aqui bebe mais que os cachaceiros lá da esquina, viado. Na moral, mano. Estão interessados em Lacarito? Quanto ele tá mesmo? Ah, está numa faixa etária muito barata. Estamos vendendo por apenas lá 125 mil. O quê? Está em promoção, senhor. Senhor? O cara morreu. Corta, Dredd, chegada. Ai, voltei. Oh. 120 mil? Oh, mano. 125, senhor. Nossa, não, deixa pra lá. Pode fechar esse capô aí, velho. Esse carro. Nossa, olha esse antigão aqui, velho. Caraca. Mas por enquanto não tô me interessado de carro, não. Não quero saber de carro, não. Mano, eu me interessei bastante nessa moto aqui, senhor. Quanto que ela tá mesmo que o senhor já disse? Esta moto está numa faixa etária de 30 mil. 30 mil? Sim. Então, eu vou... Estamos numa bela promoção desta moto, por ser senhor, um ano mais antigo. O cara tá acariciando o vidro ali, ó. Peraí. Saia daí, ô, seu senhor vagabundo. Sai, tá caindo mais que... Não. Peraí, eu irei resolver o problema, só um minuto. Lá deixa, o velho vai bater no cara, lá. Dá uma piga. Ó, o pau quebrando, pai! Ei! Ó, o pau quebrando! Vai, filma lá! Filma, viado. Briga na barra, piga! Ei! Briga na barra! Eita! Vai, coroa! 50 erros no coroa! 50 conto no coroa! 25 no já. Tá uma bucha, moleque! Ó a treta, saiu correndo, doidão! O velho brigando é demais, velho! Caraca, o bicho briga, hein, mano? Caraca. Nossa, você sabe da motivo das risadas? Não, senhor, não. Eu lembrei de um vídeo aí. Mas assim, senhor. Sim. 30 mil? É o seguinte. Não, 35. Aumentou já? Caraca. Oxi, vou bater naquele cara lá. Quando ele chega perto, subiu 5 mil. Ah, vou lá bater nele lá também. Que isso? Mano, é o seguinte, ó, tá bom, vai, 35. Eu tenho uma moto, né, eu tenho uma Carbon, né, carenada. E assim, será que eu tinha como dar ela e voltar um dinheiro, né, pra poder sim, pegar, mas assim? Quero fazer uma avaliação em La Motita. Então vamos lá. Tô aqui fora. Vamos. E o pneu? É, seu filho da puta, você veio derrapando. Então, essa pretinha aqui, ó. Pode ir lá. Não. Eu nem uso muito ela, não. Eu só gosto de andar de carro mesmo. Eu comprei ela, mas eu deixo bem parada ela lá. Só às vezes ligo o motor. A pintura dela não sei original, certo? Não, é de carbono. Sim, não era original. Podemos ver. Lá, escavamento já foi trocado? Não, só a ponteira. Sim, a ponteira foi trocada. Yes. Também vejo que lá pneu de trás está gastado. Filha da puta. Ai, ai, ai,
Não, não, tá, tá não, tá não. Tá não. É, acho que é impressão. É, é, é o sol, é o sol, é o, é o reflexo do sol. Só um minuto, peraí. Ah, não, se bem que tá de noite. Peraí. Nham, nham, nham. É, que? Tá gastado assim, senhor. Nossa. Você lambeu o pneu? Lambeu o pneu. Não, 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 eu lambi meu dedo. Passei lá dedo mas no pneu você... e lambi. Ah. É a mesma coisa, senhor. É a mesma coisa, mas tá bom. Tá, desce só um pouquinho assim, dá pra trocar, é baratinho. Tá, só um minuto, senhor. Lá, pneu desta moto custa lá faixa etária de $12,000. Eu... Não, é... Ó, é que então na borracharia do Kleber ali em cima. Não, não, não. Lá, Kleber não ser um cara muito bom para fazer lá trabalhos com pneus. É sim. Mas tá bom. Quanto você quer, né? Quanto você dá nela? No máximo, $10,000. Ai, meu coração! Acorda, velho, tá maluco? Pera aí, eu vou fazer uma massagem cardíaca. Que? 10 mil, rapaz! Dá não, o senhor, 17, a gente fecha nela. 15 mil e nada a se falar. Tá bom, 18 mil nela então, vai, vamos fechar 15. Lá os negócios. Você falou 18? Eu falei 15. 19, né? Beleza, então. 15. Então, 20, falou 20, cara. Ah, 20, tá bom. Sim, então, senhora, 20, então, MT, e aí eu volto 15 mil, né, na MT. Ah, então, lá, MT custa lá preço de 40 mil. Mas o senhor tava aumentando 5 mil a cada 2 minutos, né? Vamos achar o negócio lá, momento, não, e já reparar lá. Mano, esse cara que é safado, tá ferrado na minha mão, velho. Ô, mano. Mano, na moral, eu vou quebrar esse cara, velho. Me segura, velho, na moral, não, mano. Não, na moral. Não, segurar, mano. O que, quem é para te segurar? O desodorante rolou. Acho que estão dizendo aí. Oi. Deixa o policial aqui, policial. Bom dia, seu opa. Você fala com o dono da loja aqui, mano. Ai, meu Deus, não fumo, não. Eu faço pro Ed. Cabrão, sou um, nós. E aí, cala a boca aí. Fiquem quietos vocês dois aí. Eu tenho que. Você. Eu vou prender o senhor se o senhor não parar de fazer fraudes financeiras, entendeu? Que? Que? Como assim? Poxa, eu vim comprar a moto como eu sou ladrão! Caraca, eu vou comprar a MT, cara. Bom, tá vindo, né? Senhor, saia da minha loja. Quem eu? Adeus. Só volte com um mandato. Mandato? Mas aí, então. Deixa eu comprar meu pé. Vamos meter o pé, mano, tô ficando com medo já. 21 mil, então, a moto. A minha moto, 35 a sua, né? Aí eu voto... Não, nada fechado, nada. Irei porque... chamar a polícia, assim, já. Mas ela tá aqui não, já. Sua moto, eu dou no máximo, lá, 15 mil. No máximo. 17 a gente fecha, vai, pra eu ir embora logo. Não. Eu tô tarde tudo aqui já, senhor. 15 mil, 15,500. 17, senhor, pelo amor de Deus, velho. 15,600. 17 e um pouquinho do meu cabelo, pro senhor. Não preciso de cabelo. Eu tenho muito cabelo com a hidratante que eu uso. Tô vendo. Vai, ó. Então eu passo lá um produto pro senhor ficar com cabelo top. Top. Eu... Oh, mano, senhor, vamos fazer um negócio seguinte. Eu dou 16,500 de sua moto e vendo minha moto por 36 mil. Que... Ah, eu sou um explorador, viu? Um mercenário, viu? Não, sou mercenário. Então, porque você vai aumentar um e diminuir o outro. Ah, assim que funcionam os negócios. Tu quer? Ah, quer saber, velho? Vai. 15 mil e 30 mil naquela merda. Vai. Venha. Cansei de você. Venha, assinar na papelzinha, senhor. Vou assinar essa merda aqui já, mas cadê? Ah, pelo amor de Deus, tô cansado já. Tu queres colocar você ganhou uma massa? E você falando que o gordão era chato, né, velho? Tu queres colocar. Ah, coloca seguro, coloca caçador, coloca tudo nessa bosta, velho. Para colocar ela segura, tu vai querer adicionar mais 2 mil lá no preço da moto. Ah, isso tá bom, deixa eu apagar essa porra. Não, eu apago, Drive. Volta essa bosta, vai logo, eu tô cansado já. Eu quero dormir, eu quero ir assistir. Tu queres colocar seguro contra roubos, contra. É, claro, óbvio. Você pode dar essa moto. Contra. Espanhol safado também. Se o padre dele sair e roubar a tua moto, também quer colocar o seguro? Ele não vai roubar minha moto. Ele não é louco. Ok. Tá certo. Sai de cima da cadeira também, velho. Tudo fechado, assim, e coloque a conta desse banco aqui. Tá aqui, ó. Tá bom, senhor. É. Uma avaliação da moto que ele irá liberar para o senhor. Oh, meu Deus. Puta que pariu, cara. Mano, esse cara tá me tirando já, assim. Mano, já tá de novo. Senhor, vamos. O senhor, irei mostrar a recomendação da moto.
batida, tá bom? Sim, ah, direção se elétrica, a roda foi trocada ontem de noite. Que? Sim. Oxi. Mas que porra é essa em Milote? O cara tá... Sim, la banco se muito confortável por ser de... Actually, me não! Oxi. É, aqui, senhor, desculpa. Como é como que é o banco? Está muito lubrificada. Sai daqui, ó. A moto caiu. Oh, deu. Oh, menos 5 mil aqui, viu? Menos 5 mil, tá? Tá, menos... tombre aqui, 5 mil. Nossa, ai, obrigado. Ô, senhor, posso aqui mais vezes? Eu pode levar a motita. Beleza, vambora, vambora. Mandei tu sair daqui, outro caralho! Vambora. Vem aqui, sei, louco, esse cara não dá não, velho. Oxe, não é por aqui que sai não, velho. Oxe, eu saí pela porta dele. Os caras estão tá brigando ali, velho. Saia de Milódia! Nossa, mãe, é treta. Tá, puxa, tiro! Nossa, eu vou vazar, mano. Caraca, velho. Vambora, sai, mano. Vambora, tiro, velho, tiro. Mano, tá porra. Alô, você tá no Bluetooth, velho? Tô, velho, tô. Caixa, para aqui no farol. Aqui. Mano, as ideias. Onde os carrinhos? E aí, cachorro? Cala a boca, porra! Oxi! O cachorro falou, viado! Eu sou louco, mano! Ai, meu Deus do céu, velho! Vambora! Mano, o cachorro falou, velho! Que merda é aquilo, velho? Como assim, mano? É pegadinha do Gugu, viado! Certeza! Caraca, deixa eu virar aqui a esquina! Nossa, mano, as ideias, velho. Nossa, acho que eu tô ficando loucão, mano. Acho que é melhor ir pra casa, louco. Meu Deus do céu, mano. Nossa, mas essa bora, moto... Bora, velho, bora.